Oi, crianças! Vamos dar continuidade ao sonzinho da letra D? Agora nós vamos aprender as palavras, que começam com cada sílaba que nós estamos estudando. Aqui nós temos o D mais o A, forma como? Qual é o som? Muito bem, forma da. Com a sílaba da, nós temos Davi, Temos Davi Miguel, Davi Lorenzo, o Davi Luiz e temos o Daniel, que é o Carlos Daniel. Mas também temos, criança, Danone e Dado. Agora vamos estudar palavras que iniciam com D mais o E. D mais o E, qual é o som? Qual é o som, crianças? Muito bem, tia Andréia ouviu daqui. D. Vamos estudar agora palavras que começam com essa sílaba. D. Temos o dedo, aqui o dedo de tia Andréia. Dedo. Essa criancinha, o apelido dela, desse menininho, é Dedé. É o Dedé, apelido carinhoso. Dedé. Dezena, que é a dezena, o número 10. Dezena corresponde a 10 unidades. Dezena começa com D. Dente, nosso dentinho. Dente também começa com a sílaba D. Agora vamos. A letrinha D mais a letrinha I. Qual som formou? D. De. Temos dia, quando o sol está aparecendo é dia. Temos diamante. Diamante, uma pedra preciosa. Didi é o nome desse menino. Didi. E temos o Dino. O dinossauro. Dinossauro também começa com a sílaba Di. Agora vamos para a letrinha D mais a letrinha O. Qual som? Forma, criança. Qual som? Dó. Com a sílaba Dó temos doce, dominó e o número 12. Agora iremos para o D mais a letra U. Qual é o som quando D junta com U? Forma qual som? Acertaram! Du. Com a sílaba Du temos Dudu, o nome desse outra criança, Dudu. E a Duda. Duda também é o nome de outra criança. Duda. E agora, o D mais a sílaba do ão. Qual o som formou? Tia André quer ouvir daqui. Qual é o som? Muito bem. Dão. D mais a sílaba do ão é dão. Repete com a tia André até aprender. Dão. Com dão temos dedão. O dedão do tia Andréia. Dedão. Dedão é o som final. Dedão. Começa com D, que é D mais o E finaliza com dão. Dedão. Gostaram da aula de hoje? Tia Andréia espera que sim e que todos tenham um bom dia
e uma excelente atividade. Beijo, até a próxima!